Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim que sou manso e humilde de coração. Olá, expositores, paz e graça. Esse que vos fala é Jafé Jário Gomes. Sejam muito bem-vindos ao canal Exposição Bíblica. E o tema de hoje é 3 vacinas contra o medo. O medo costuma bater à porta sempre nos momentos mais sombrios e dramáticos da vida. Qual é a sua reação perante as adversidades? Crer ou esmorecer? Se você crê no Senhor Jesus, então sabe que a sua fé pode ser colocada à prova, principalmente nos tempos de maiores crises e tempestades. Mas não precisa temer. Veja a seguir 3 importantes antídotos bíblicos contra o medo. Primeira vacina, o amor. Quem diria que com o amor podemos vencer os temores da vida? Mais que um sentimento, o amor é uma pessoa. A Bíblia nos diz que Deus é amor. Então entenda que Ele lhe ama profundamente ao ponto de ter dado seu próprio filho para morrer na cruz em seu lugar, para que você possa estar com Ele eternamente. Por isso, sinta-se abraçado por esse amor sem igual. Creia que Ele lhe acolhe, perdoa as suas falhas e lhe ajuda na caminhada. Não tenha medo, Deus lhe concederá amor. Confie e busque conhecer o perfeito amor de Deus diariamente através da Bíblia e da oração. Segunda vacina, a fé. A fé é a certeza daquilo que esperamos e a prova das coisas que não vemos. Se você tem fé em Jesus Cristo, tenha certeza que o barco da sua vida chegará ao porto seguro. Os discípulos de Jesus, dentre eles alguns pescadores muito experientes, tiveram muito medo quando enfrentaram uma tormenta em alto mar. Será que eles desconheciam aquele que estava com eles no barco? Assim também nós, por muitas vezes, nos esquecemos que Jesus Cristo é o Deus presente. Ainda que a tempestade e os ventos contrários venham contra você, com Jesus no barco, a navegação irá bem. Tenha fé que Deus é soberano e detém o controle de tudo. Entregue o leme a Ele, confiando que Ele lhe acompanhará e lhe protegerá. Tenha fé e esperança que o socorro virá do alto. Terceira vacina, a esperança. É a firme âncora da alma, sólida e segura, na qual podemos confiar. Quando a nossa esperança está colocada no Senhor, Ele acalma nosso coração e faz cessar o medo. Confie e apegue-se à esperança eterna, que é Cristo, presente sempre com você. A esperança, em meio a tempos difíceis, deve andar de mãos dadas com a fé, que, por sua vez, está sempre ligada ao amor. E a esperança não nos decepciona, porque Deus derramou seu amor em nossos corações, por meio do Espírito Santo que Ele nos concedeu. Desfrute dessa rica esperança e seja livre dos temores e do pânico. Com essas vacinas, você não precisa temer o mal, pois, ainda que você passe pelo vale da sombra da morte, confie que Deus está sempre com você. Espero que você tenha sido edificado através desta reflexão. Deixe nos comentários o que pensa a respeito do tema. Se gostou, dê o seu like e compartilhe com os seus irmãos em Cristo. Jamais esqueça que tudo seja para a honra e a glória do nosso Senhor Jesus Cristo, para a edificação da sua igreja e para o avanço do seu reino aqui na terra. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.